empresário internacional Sira Rússia-Ásia, Toona e Timor-Leste, ato participa Fórum Negócio Internacional Timor-Leste Tinarion Ruro Nulo Racentolo. Empresário internacional Sira Rússia-Ásia, to Timor-Leste, e a terça semana, né? Nebesimo direta, o vice-primeiro-ministro, ministro coordenador assunto econômico, no ministro turismo no ambiente, Francisco Calboadilai. Fórum Negócio Internacional Tinan Riuroron Resintolo, anessa no evento da Huluk, nebe realiza em Timor-Leste, anessa no objetivo ida, o governo, a tu desenvolve se ter economia railaran, no atrai empresário internacional Sira, a tu investe em nação, né? E setor potencial Sira, anessa, turismo, agricultura, pecuária. Pesca no atividade sociocultural. Importante maximizar a rede RAI, de encantar a rede RAI, né? Los ve, graças ao maromo de ho, RAI, de uma fura que depois vem, fura que a natureza, por exemplo, itani tasse rico, itani RAI mos rico, mas ve itani eman ser mos rico, ho voam, ho domi. E ve saiba na cada dia, e o se lá que loron rua, loron tolo na lara, se ra bela mai, conheceria que lhe o tanto Timor-Leste. Tu ir ministro turismo no ambiente, Francisco Calboadilai, investor, nebe aceita, ori participa e a Fórum Internacional, né? A Mutu Katustolo, o Sina São Sira Hanesan, Vietnam, Indonésia, Camboja, Brunei Darussalam, Malásia, Filipina, Myanmar, Vietnam, Tailândia, Coreia Sul, Japão, China, Brasil, Índia, no Austrália. Adriano Verdial, Rafael dos Reis, GMN.